toda a sua vida. Feche os teus olhos, eleve os teus pensamentos a Deus e vamos invocar o autor da nossa fé, o Senhor da nossa vida. Feche os teus olhos, por favor. Senhor meu Deus e meu Pai, sempre em nome do teu Filho amado, meu Senhor Jesus, e movidos pela fé, nós entramos no teu santuário para buscar a tua face, para buscar de ti um encontro real e verdadeiro, a possibilidade de uma experiência nova e maior, que resulte tanto no selo do Espírito Santo, no derramamento da tua presença, como acima de tudo, no selo e conquista da nossa salvação. Por esse motivo, meu Deus amado e querido, nós nos jogamos aos teus pés, pelo tanto que cremos que o Senhor existe e perto está daqueles que te invocam como o Senhor é, em espírito e em verdade. Faz isso acontecer, Senhor, para que o teu nome seja glorificado em nós e através de nós. E quem crê, diga que assim seja, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E todos digam amém. E graças ao nosso Deus que reina e vive para todos sempre. Amém. Podem tomar assento. Tudo está acontecendo muito rápido. Nunca estivemos tão próximos do fim. Nos reunimos aqui nesta manhã para atualizar o relógio do juízo final e nossas preocupações sobre os desafios impostos por ameaças à nossa existência. O relógio está adiantado. O momento é sério. Me diga o que mais temos que fazer para que as pessoas entendam a que ponto chegamos. Ultimamente, antes que o mundo possa se recuperar de uma má notícia, uma nova é anunciada. A varíola do macaco já contaminou mais de 220 pessoas no mundo. Forças de segurança estão em alerta. O atirador entra na escola em Uvalde, economia nos Estados Unidos. Economia em frangalhos. Famílias sem ter o que comer. Os líderes políticos têm se preparado para uma catástrofe mundial, com táticas que têm tomado proporções assustadoras. Mais de 20 mil refúgios subterrâneos estão espalhados pelo mundo. Nações se preparam para fugir para debaixo da terra, mas também pelos ares. Já operam hoje em dia os chamados aviões do juízo final, que podem voar por dias sem precisar pousar e com capacidade para comandar um país inteiro remotamente em caso de guerra nuclear. Certamente, você já notou como o tempo está voando. Ainda ontem, estávamos na virada do ano. Hoje, estamos quase na metade. Os dias estão sendo abreviados. Apesar de todos os sinais apontarem um fim próximo, a grande maioria das pessoas não reage a esse fato. E não é por falta de capacidade. Veja como se apressam quando recebe uma notícia. O litro, que estava a R$ 6,49... Mas, infelizmente, demoram para entregar suas vidas a Deus. E enquanto vão deixando sua alma para depois, fortalecem o plano daquele que sabe que pouco tempo lhe resta. Há 2 anos, vocês não têm noção. De quê? Do quão perto está a volta do teu Deus. Está perto? Vocês são a última geração. As crianças que hoje ainda estão vivas não chegarão à fase adulta. Ah! O céu já está vazio. Os anjos já estão em pé em cima das nuvens. O seu Deus já está sentado nos ares. Só vocês que não conseguem ver. Mas os pés dele estão em cima da cabeça de cada um. Jesus às portas. E você aí? Em pecado, com a amante, na mentira, na pornografia, na injustiça. Não há tempo para brincar com a sua salvação.
Se você quer aproveitar essa como se fosse a última chance, então faça isso depressa, porque ele vem sem demora. Abra a sua Bíblia, por favor, em Apocalipse capítulo 2. Apocalipse 2, por favor. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. São mais desejáveis do que o ouro depurado. São mais doces que o mel. São mais doces que o mel. E o destilar dos favos. São mais desejáveis. São mais desejáveis do que o ouro depurado. São mais doces que o mel. São mais doces que o mel. E o destilar dos favos. Só vocês. São mais desejáveis do que o ouro depurado. São mais doces que o mel. São mais doces que o mel. E o destilar dos favos. Apocalipse 2, a partir do verso 12. Nós estamos vivendo hoje o dia do venho sem demora. E é uma coisa que o Senhor Jesus quer que fique tão latente dentro de nós, que ele usa essa expressão, através de João, 5 vezes dentro do livro de Apocalipse. A primeira nós vamos ver agora, que é em Apocalipse 2, né? E ele repete isso em Apocalipse 3:11, 22:7, 22:12 e 22:20. Nessas 5 passagens, ele diz a mesma coisa. Eis que venho sem demora. Mas para a gente entender o contexto, vamos acompanhar a Bíblia. Abra a tua Bíblia, por favor. Apocalipse 2:12. Só quem não tem a Bíblia, veja o telão. Mas quem está com a Bíblia, abra a sua Bíblia para você se familiarizar com ela. Quando Paulo esteve aqui conosco, como homem, né? O apóstolo Paulo, ele disse assim em um dos seus ensinamentos. Repita comigo. Procura apresentar-se aprovado como obreiro que não tem do que se envergonhar e que manejas bem a palavra da verdade. Como é que você vai manejar bem a palavra da verdade, que é a Bíblia, se você vive longe dela? E é tudo que o diabo quer, te quer longe da Bíblia e desta Bíblia de papel. É ideal que você tenha uma Bíblia de papel. Não, por favor, não se acostume, não se vicie em Bíblia de device, de aparelho eletrônico. Se só tiver ela à mão, tudo bem. Mas se tiver de papel, comece a se familiarizar com as escrituras. Sabe? Comece a se envolver. Vai chegar uma hora que você vai ter tanta intimidade com a palavra de Deus, que às vezes você vai falar assim, meu Deus, onde é que está a passagem? Eu sei que está em Timóteo e está do lado direito. Eu sou assim. Eu guardo a posição da palavra, de que lado ela está dentro da escritura. Ou do lado direito ou do lado esquerdo, eu vou lá e acho certinho. Amém? Então não tem coisa mais sublime, mais gloriosa do que isso aqui, ó. Repita comigo, abrir a Bíblia é abrir a boca de Deus. Amém? Abrir a Bíblia é abrir a boca de quem? De Deus. E quando é Deus que fala, a gente não se confunde. Se confunde? Não se confunde. Então vamos lá. Apocalipse 2:12, que foi a carta à igreja de Pérgamo, que diz assim: ao anjo da igreja em Pérgamo escreve: estas coisas diz aquele que tem a espada afiada de 2 gumes.
conheças o lugar em que habitas, onde está o trono de Satanás, e que conservas o meu nome, e não negaste a minha fé, ainda nos dias de Antipas, minha testemunha, meu fiel, o qual foi morto entre vós, onde Satanás habita. Então, uma coisa que nos chama a atenção, vamos lá, olha para o bispo um minutinho. Todas as sete cartas, ele começa, ou ele endereça, ao anjo da igreja. Você já observou isso? Para as sete, ele começa a carta dizendo, ao anjo da igreja escreve. Por que que ele fala ao anjo da igreja e não fala ao rebanho? É simples, está escrito, fira-se, o pastor, e se dispersará todo o rebanho. Por isso que a primeira grande preocupação de Deus é com o pastor, é com o anjo. Porque em condições normais, a igreja costuma ser, quando a gente fala igreja, a gente fala rebanho, a cara do pastor, está o pai, tais os filhos. Você pode ver que é uma coisa interessante, né? Igreja com pastor fervoroso, geralmente o rebanho é fervoroso. Igreja com pastor gelado, o povo é uma geladeira com Deus, é fato. É uma coisa interessante, né? Geralmente o rebanho acompanha o ritmo e a intensidade do pastor. Se o pastor é fervoroso na oração, na busca, o povo é quente. Se o pastor é frio, você passa no meio da reunião, está todo mundo chamando o gato na oração. É, observe. Ninguém ora, ninguém busca, dá um nervoso, aquela geladeira, aquela frigidez na reunião. Porque geralmente está o pai, está o filho. Sim ou não? Então você vê que as cartas todas eram endereçadas a quem? Ao pastor, ao anjo da igreja. E geralmente Deus colocava na frente das igrejas a quem ele imputava algum erro ou falha, o que ela tinha de bom, para deixar claro que ele reconhecia o que tinha de positivo nela. Você vê que ele diz, né? Olha que bacana. Conheço o lugar em que habitas, onde está o trono de Satanás, e que conservas o meu nome, e não negaste a minha fé ainda nos dias de Antipas, minha testemunha, meu fiel, o qual foi morto entre vós, onde Satanás habita. Então ele fez questão de evidenciar o que eles tinham de positivo. Só que logo depois ele diz, versículo 14, tenho todavia contra ti algumas coisas. Olha só. Tenho, porém, contra ti algumas coisas, pois que tens aí os que sustentam a doutrina de Balaão, o qual ensinava Balaque a armar cilada diante dos filhos de Israel para comerem coisas sacrificadas aos ídolos e praticarem prostituição. Outro sim, olha como é forte, outro sim, também tu tens os que da mesma forma sustentam a doutrina dos nicolaítas. Portanto, arrepende-te, e se não, venho a ti sem demora e contra eles pelejarei com a espada da minha boca. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz à igreja. Então, você vê que ele fez questão de citar algumas coisas positivas, mas disse assim, mas aí dentro da igreja, pastor, você ainda tem gente dividida. Trocando em miúdos e traduzindo, o que Deus quis dizer foi o seguinte, ainda tem na igreja, infelizmente dentro da igreja ainda tem gente aí, que acende uma vela para Deus e outra para o diabo, que professa uma fé no meu nome, que diz que me ama, que diz que me serve, mas que também se submete à doutrina dos nicolaítas e à doutrina de Balaão, que armava ciladas contra o meu povo para adorarem os deuses das nações pagãs e também comerem coisas sacrificadas aos ídolos. Não dá. É mais ou menos como, por exemplo, vamos explicar, né? Você vem aqui sexta-feira, aí manifesta um demônio em você, eu travo uma guerra com aquele demônio para te libertar. E às vezes a gente trava uma guerra física mesmo. Você vê que é dependendo do demônio, o pastor sai marcado, suado, ferido, arranhado. Sim ou não? Uma guerra para tirar aquele capiroto de dentro da pessoa. E aí depois a gente descobre que a pessoa está vindo aqui, mas também está indo fazer uma fezinha na bruxaria. Que a pessoa está colocando o nome dela no pé do altar, mas que também está indo fazer o quê? Tá fazendo simpatia. É, são detalhezinhos. Por exemplo, eu já vi gente da igreja fazendo isso, dentro da reunião. Do filhinho está no colo, ela está com a criancinha de colo,
E de repente a criança, por causa da mamadeira ou do leitinho materno, né? Você sabe que é depender da quantidade, ela soluça. É muito comum entre bebês eles soluçarem, sim ou não. E às vezes o soluço não para, realmente incomoda. Eu já vi, dentro da igreja, a mãe pegar um pedaço de papel e fazer assim, molhar na pontinha da língua e colocar na testa da criança. Aí você me pergunta, mas bispo, o que é isso aí? Que solução é essa? Isso é uma coisa que eu vi no Rio de Janeiro desde criança. Isso é simpatia. Não tem nada de orientação médica nisso. Pergunta a algum médico se quando uma pessoa estiver soluçando, tem que tirar um pedacinho de papel, molhar na saliva e colar na testa. Ele vai dizer para você que ele nunca viu isso. Isso é simpatia, rapaz. Isso não tem nada a ver com nada a ver. Isso é simpatia. É recorrer ao mal, meu Deus do céu. Porque não faz diferença. Eu já vi gente na igreja de você falar assim, não, você tem que tomar cuidado. Porque se você não se voltar para Deus, você está perdida. O inferno vai vir e vai te tragar. A pessoa diz, conjuro. E dá três batidas no assento da cadeira. Tá. E ainda dizer assim, está amarrada em nome de Jesus. Ela amarra em nome de Jesus, mas dá três pancadinhas na madeira. Sabe o que é isso? É simpatia. Está dando para entender? Vou dar outra explicação de coisas que você não percebe. Que, meu Deus do céu, ó, aconteceu isso. Aí você com 20 anos aí na cadeira, bota a mão na testa e fala assim, minha nossa. Ué? Depois de 20 anos de Igreja Universal, você ainda tem uma nossa? Porque eu não tenho mais nossa, eu tenho meu Senhor Jesus. O nossa, para quem não sabe, é uma expressão que remete a minha Nossa Senhora. E eu não tenho uma senhora, eu tenho um Senhor. Eu não tenho uma mãe, eu tenho um Pai espiritual que é Jesus. Amém? São essas coisas que você não percebe, entre outras, de que você tem que se libertar. Infelizmente, alguns de vocês ainda têm um passado muito vivo. E não percebe isso. Foi o que ele falou. Eu reconheço que vocês estão no lugar onde impera o trono de Satanás. Eu vejo o Rio Grande do Sul na carta de Pérgamo. Eu vejo o estado do Rio Grande do Sul na carta de Pérgamo. Lugar onde impera o trono de Satanás. Até porque ele é deveras servido no estado do Rio Grande do Sul. É um dos estados do Brasil que mais adora a Baal na sua essência. O trono de Satanás está fincado neste lugar. Então era exatamente como Pérgamo. Reconheço que você está no lugar onde está instalado o trono de Satanás. E que conheces o meu nome e que não sabe que me professa uma fé. Mas saiba, pastor, que dentro da tua igreja ainda tem gente vivendo uma farsa. É isso que ele quer dizer. O que ele quis dizer para o pastor da igreja em Pérgamo foi isso. Você ainda tem muito cristão fake aí dentro. Que me adora com os lábios, mas me tem longe do coração. Que me serve de dia na luz, mas que à noite, às ocultas, adora a Baal e sustenta a doutrina dos Nicolaitas e de Balaão. Gente dividida entre eu e o diabo. Faz essa gente entender que se ela não se arrepender, está perdida. Aí é o que ele fala, portanto, o que ele manda fazer? Arrepende-te, volta o versículo anterior, 16. Que é a proposta da nossa reunião de hoje, né? Portanto, arrepende-te, e se não, venho a ti sem... Qual é o nome da nossa reunião hoje no mundo inteiro? O dia do venho, sem demora. É a primeira vez que aparece essa expressão na Bíblia. Ela aparece 5 vezes. E 5 vezes no mesmo livro que Apocalipse. A primeira é aqui, em 2:16. Depois ela volta a aparecer em 3:11. E depois ela aparece 3 vezes no capítulo 22. Deus reforça, venho sem demora. Venho, ou seja, eu estou voltando. O que é que Jesus quer dizer com isso? Eu estou voltando. Eu estou voltando. Portanto, olha só, portanto, arrepende-te. E eu já expliquei para vocês que arrependimento não é remorso. Remorso é o sentimento de pesar, de tristeza por um erro cometido, mas ele não te leva a parar de cometer o erro. Isso é remorso. Arrependimento é quando, além de sentir a dor e o peso do erro, você decide parar de cometê-lo. Porque se você até chora,
Se você até confessa, mas continua fazendo, você não está arrependida. O que você sente é remorso. E remorso não produz perdão. Remorso não traz salvação. O que traz salvação é arrependimento. Ficou claro isso? Então, o que traz salvação? Remorso ou arrependimento? Adianta chorar? Adianta encher o altar quarto e domingo de lágrimas de crocodilo? Eu digo que é lágrima de crocodilo, porque chora, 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 mas quando sai, continua fazendo tudo de novo. Quarto e domingo a pessoa vem aqui à frente, alaga o altar de Deus com suas lágrimas, e chora, e chora, e chora, e lamenta, e pede perdão. Mas quando cruza por essas portas, vai ao encontro do pecado de novo. Adianta? Ela está arrependida? Ela está com remorso. Arrependida ela não está. E enquanto ela não se arrepender, e aí ela tem que ficar esperta, porque Jesus está o quê, gente? O que, que Jesus está fazendo, gente? Voltando. E ele disse: venho a ti sem, e contra eles pelejarei com a espada da minha boca. Segue. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz à igreja. Ao vencedor, ou seja, ao que vencer a sua carne, ao que vencer o seu ego, ao que vencer a sua desobediência, ao que vencer o pecado, dar-lhe-ei do maná escondido, bem como lhe darei uma pedrinha branca, e sobre essa pedrinha escrito um nome novo, o qual ninguém conhece, exceto aquele que o recebe. Aleluia. Que delícia. Amém? É Deus dizendo que quer te colocar em lugar seguro e de glória. Amém? Mas para isso tem que haver um arrependimento. Vamos agora ao capítulo 3, versículo 11. 3:11. Que é quando ele fala com a igreja em Filadélfia. Olha só que bacana. Venho, mais uma vez aparece a expressão sem demora. Venho, sem demora. Conserva o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Que coisa linda, que coisa espetacular. É Deus dizendo assim para você que está salvo. Ó, você que está salvo, eu sei que não é fácil, não vai ser fácil. Nunca vai ser. A tendência é ficar pior. A perseguição, as aflições, a pressão deste mundo. Mas por favor, resiste. Conserva o que tens, porque venho sem demora. Conserva o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. O que, que ele quer dizer com isso? Que se está tudo direitinho entre você e Deus, a coroa da vida já está sobre a sua cabeça. Amém? A coroa da vida já está sobre a tua cabeça. Então, faz de tudo para não perder. Eu sei que não é fácil, cada dia vem uma luta, cada dia vem uma tempestade, cada dia vem uma perseguição, se levanta um inimigo diferente, mas por favor, resiste, segura firme nas mãos do teu Deus, resiste, resiste, conserva o que tens, para que ninguém tome a tua coroa, porque o grande sonho de consumo do diabo é tomar a sua coroa. O que, que significa isso? É roubar a sua salvação. Vamos agora ao último livro de Apocalipse, Apocalipse 22, versículo 7, por favor. Apocalipse 22, 7. Por favor. Mais uma vez aparece a expressão: venho, eis que venho, sem demora. Bem-aventurado, ou seja, feliz, é aquele que guarda as palavras da profecia deste livro. Para ficar claro que fé não é sentimento, fé é verbo, é obediência. Não tem como você achar que crê em Deus se você não obedece. Então está lá, bem-aventurado, feliz, é aquele que guarda as palavras da profecia deste livro. Eis que venho, mais uma vez aparece sem demora. Agora vamos ao versículo 12 do mesmo livro e capítulo, Apocalipse 22, 12. Leia comigo em voz alta: eis que venho sem demora, e comigo está o galardão que tenho, para retribuir a cada um segundo os seus sentimentos. Ah, segundo as suas
Então não é pelo que você sente, é pelo que você faz, né? É o comportamento, né? O que você planta, você colhe. Eis que venho sem demora, e comigo está o galardão. O que é galardão? Prêmio, recompensa. Amém? Então, eis comigo está o galardão que tenho para retribuir a cada um segundo as suas obras, segundo ao que vive diante de mim. Que coisa espetacular. Olha, meu amigo e amiga, você só sai daqui hoje do jeito que entrou. Posso falar? Se for cabeça dura. Porque se você for uma pessoa sensível a Deus e humilde de espírito e disposta a obedecer, você vai arrebentar. Tanto em vida como no porvir, você vai arrebentar. Para concluir, por favor, vamos agora, em nome do Senhor Jesus, ao versículo 20 do mesmo Apocalipse 22. Aquele que dá testemunho destas coisas diz: certamente venho sem demora. Aí ele conclui dizendo: amém, vem, Senhor Jesus, amém? Ai, pelo amor de Deus, vem, vem logo, é isso que o apóstolo quer dizer. Sendo assim, vem logo, já que o Senhor está vindo sem demora, ah, vem logo, amém? Vem logo e arrebata a sua igreja, leva o seu povo para o Senhor, porque o negócio aqui está feio. Amém? Muito legal, né? Fique de pé, por favor, que delícia. Então, qual é a ordem do dia, pessoal? A gente aprendeu hoje, né? O que a gente aprendeu hoje? Já que ele já está vindo sem demora, ele nos ensinou na prática alguns passos a dar. Quais foram? Primeiro, arrepende-te. Venho sem demora. Arrepende-te. Segundo, bem-aventurado, feliz. Aliás, segundo, conserva o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Então vamos lá. Arrependimento para os que estão caídos e perdidos. Para quem está de pé e salvo, conserva o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Terceiro, bem-aventurado, feliz é o que guarda as profecias deste livro. Amém? E por fim, aquele que diz estas coisas certamente afirma que está vindo sem demora. Amém. Vem, Senhor Jesus. Louvado seja Deus. Então eu queria orar com dois grupos de pessoas especiais nesta manhã, com aqueles que precisam realmente de perdão, de purificação, porque até esta manhã está amarrado, hein? Ainda bem que a senhora está de máscara. Venho sem demora. Então eu quero orar com aqueles que querem e precisam passar por uma faxina espiritual, precisam se limpar, precisam se lavar, porque reconhece que tem alguma coisa errada entre você e Deus. E quero orar com aqueles que estão de pé e estão salvos, mas estão passando pela pior tribulação que já passaram em vida. Bispo Guaraci, eu só estou de pé porque eu realmente me defini por Jesus. Mas se o Senhor soubesse, se o Senhor tivesse noção do que eu venho enfrentando, inclusive por causa da fé. Então eu quero orar com você que precisa ser lavada. E quero orar com você que precisa ser sustentada, porque está passando por uma senhora tempestade na fé. Você está bem, espiritualmente falando, você está bem, você está de pé, mas você está no meio da maior guerra que você já enfrentou até hoje. Então, por favor, você que precisa de purificação e você que precisa de sustentação, vem aqui à frente, por favor. Pede licença a quem está do seu lado. Há muitos que esqueceram este amor, há muitos que deixaram esta luz, há muitos que olharam para trás, desistindo de seguir o príncipe da paz. Por isso me sustenta, me renova, para que eu possa prosseguir. Por isso me sustenta, me renova, para que eu possa, para que eu possa prosseguir.
Eu não posso me esquecer desse amor e nunca deixar a sua luz. Olharei sempre para frente, seguirei firme, o príncipe da paz. Por isso me sustenta, me renova, me renova, para que eu possa prosseguir, para que eu possa prosseguir. Por isso me sustenta e me renova, me renova, para que eu possa prosseguir. Levante as suas mãos para o altar. Feche os olhos agora. Porque tanto uma como a outra coisa são encontradas no Senhor Jesus. Tanto a purificação, a limpeza, a lavagem de todos os erros e falhas de você que até aqui, que até a presente data viveu em pecado, como também sustento e fortalecimento para você que está de pé. Mas só Deus e você sabem o que você está passando, o que você está enfrentando, inclusive e principalmente por um dia ter abraçado sua fé no Senhor Jesus. Então, de acordo com a sua necessidade espiritual, é que você vai falar com Ele agora, porque não te esqueças, Ele está vindo e sem demora. Então estenda as suas mãos para o altar. E se é de purificação, se é de remissão, redenção, perdão que você precisa, e com humildade você reconhece que tem vacilado, que tem pisado na bola com Deus, então coloca tudo isso diante dele agora. Confesse a ele suas culpas, faltas, pecados, transgressões do passado, do presente, conscientes e inconscientes, não faz diferença. Busque a Deus por perdão agora. Clame a ele com força. E se você está de pé, mas só Deus sabe como, porque você está no meio de um tsunami, e exatamente por isso, por ter abraçado a sua fé no Senhor Jesus, por ter decidido fazer dele o teu Deus único e suficiente para sempre, então agora mesmo, diga para ele: Senhor, eu não quero desistir, eu não quero te negar, eu não quero ir longe, eu quero ir até o fim, mas eu preciso ser sustentada, eu preciso ser alimentada por ti, pois ao mesmo tempo eu reconheço que na força do meu braço eu não sou páreo para o tamanho e a força do meu inimigo, a não ser que eu esteja vestida da tua armadura. Então eu levanto a minha voz e te peço: Senhor, vestes-me e revestes-me da tua armadura, põe sobre a minha cabeça o capacete da salvação, põe no meu tronco a couraça da justiça, põe na minha mão a espada do Espírito, na outra o escudo da fé, calça os meus pés com a preparação do Evangelho da Paz. Só não me deixes, meu Senhor, sair daqui como eu entrei. Oh, meu Pai, eu tenho certeza que o Senhor me trouxe para uma grande virada de vida. Então eu ergo a minha voz, eu rasgo o meu coração, eu derramo a minha alma para buscar a tua face, para buscar o teu revestimento de poder. Sim, pois eu sei que sem o Senhor eu não sou nada, que sem o Senhor eu não sou ninguém, que sem o Senhor eu não seria capaz de resistir às tempestades, que sem o Senhor eu não teria forças para dizer não à minha carne podre, corrupta e nojenta. E como eu não quero mais te entristecer, eu não quero ser filho que desonra, eu quero ser filho que te honra, então eu peço: Senhor, dá-me o teu Espírito, Senhor. Ah, meu Deus, se há um pecado entre eu e o Espírito Santo, remove, pois arrependida e humilhada, eu me jogo aos teus pés, clamando por teu perdão, clamando por tua misericórdia, mesmo saber que não mereço, mas pela fé eu te peço, tem compaixão de mim e perdoa o meu pecado, e me lava da minha imundícia, e me purifica do lixo que há na minha carne. Só não me deixes permanecer com o meu nome, meu Pai, fora do livro da vida. Ah, meu Deus, não me deixe sair daqui e ver que o meu nome permanece
na lista dos que descerão à sepultura eterna. Não, eu não quero estar contada dentre os que morrem. Eu quero estar listada dentre os que subirão para o teu encontro nos ares. Sei que se o meu nome não esteve nessa lista até hoje, foi porque eu fiz por merecer não tê-lo lá. Com todos os meus erros e falhas, com todos os meus pecados e transgressões. Mas eis-me aqui ao teu pé, te clamando: Senhor, perdoa-me. Senhor, lava-me. Senhor, purifica-me. Em o nome e para a glória do Senhor Jesus. Não diga nada agora. Faça silêncio e se deixe trabalhar. Se deixe moldar nas mãos deste oleiro perfeito que é Jesus de Nazaré. Aleluia. Porque se era perdão, redenção, de que você precisava, e é sincero o teu coração diante dele, você se achega a ele nesta manhã verdadeiramente arrependida, então perceba agora em onde você está. Há, ao mesmo tempo, poderosa e suave mão de Deus. Porque ela é ao mesmo tempo poderosa e suave. E ela remove agora de dentro de você cada imundícia, cada pecado, cada vacilo, cada erro, cada falha, cada transgressão, cada condenação imposta pelo diabo a você. O diabo só tem com que te acusar até que você receba o teu alvará de soltura do reino de Deus. E o juiz dos juízes, na sinceridade com que você se arrependeu, decidiu te inocentar. Seja liberta de todas as acusações do diabo que pesavam a tua consciência até aqui e minavam a tua fé, de maneira que você entrava aqui, mas entrava inibida, intimidada. Quantos de vocês passaram meses, ou quem sabe anos, aqui dentro sem sequer conseguir orar? Você não parou de frequentar a igreja, mas vergonha, até vergonha você tinha de falar com Deus, de tão suja que você se sentia, de tão incapaz de falar com ele que você se sentia. Mas se há verdade no teu arrependimento, se de fato você vai sair daqui para ter uma nova postura, levanta a cabeça, levanta. Você já não tem mais do que se envergonhar, não. Perdoado é o teu pecado, lavada esta sua imundícia. Aleluia. E você que está bem, está direitinho diante de Deus, mas só Deus sabe o que você vem enfrentando por causa disso. Só Deus sabe os inimigos que você adquiriu por causa da tua fé. Louvado seja Deus. A gente só não pode adquirir inimigos por dar mau testemunho. Mas se vamos ter inimigos por não querer negar Jesus, aleluia, louvado seja Deus por isso. Se os inimigos que temos são por causa da fé, louvado seja Deus por isso. Porque se Jesus foi perseguido e os profetas antes de nós, imagine a gente. Então agora, aonde você está, receba tantos benefícios do perdão como o teu avivamento espiritual. Quem precisava de perdão, perdoado seja. Quem precisava de força, força receba. E agora mesmo seja cheia do Espírito Santo. Aí aonde você está, receba o batismo com o Espírito Santo agora. Tanto você que está aqui comigo no culto presencial, como aqueles que não puderam estar com verdade. Se com sinceridade você não pôde estar aqui, então agora em onde você está, receba a presença de Deus, receba o Espírito de Deus, seja batizada com o Espírito Santo, posta seja de pé, se caída estava, se prostrada estava, aleluia, do alto da tua cabeça à planta dos teus pés, seja cheia do Espírito de Deus, seja cheia da presença de Deus. Receba o teu batismo agora. Seja tomada por uma força, por um poder, e ao mesmo tempo por uma paz e por uma alegria extraordinárias, que excede a todo entendimento. Do alto da tua cabeça à planta dos teus pés, seja Espírito e vida. Aleluia. E se você já percebe este mover do Espírito, então adore a Ele, agradeça a Ele, engrandeça a Ele, louve a Ele, porque agora você tem motivos para fazê-lo. Houve um encontro verdadeiro entre os dois. Aleluia.
aleluia. Oh Santíssimo de Israel, recebe o nosso louvor, recebe a nossa adoração, recebe o nosso carinho, sim, recebe a nossa gratidão, porque o Senhor está entre nós. Aleluia, aleluia, que maravilha. Abraça o teu próprio corpo e desfrute deste encontro com Deus. Os senhores que estão em casa, digam: Jesus, eu te amo, eu te adoro, eu te louvo, eu te exalto, eu te glorifico, eu te bendigo, eu te enalteço, sim. Aleluia. Você que está aqui, abrace o teu próprio corpo e adore o teu Deus agora, na beleza da sua santidade, no fulgor da sua glória, na força do seu poder, porque Ele é Deus e não há outro além dEle. Aleluia. Te encontrar foi tão bom, eu não tinha paz nem prazer, me sentia muito só, sem ter mais razão pra viver. Te encontrar foi tão bom, eu não posso esquecer. Nosso encontro mudou meu viver. Foi tão grande a salvação quando ouvi sua voz me falando de amor. O Senhor me aceitou do jeito que eu sou. Te dei meu coração. Diz pra Ele: não posso viver, não posso viver longe do Senhor, longe do Senhor. Não posso ficar sem tua luz. Sem tua luz. Eu quero dizer. Eu quero dizer que amo só você, Jesus. Diz pra Ele: não posso viver. Não posso viver longe do Senhor. Longe do Senhor. Não posso ficar. Não posso ficar sem tua luz. Sem eu quero dizer que amo só você, Jesus. Te encontrar me mostrou nova direção, nova direção. Seu amor fez mudar, fez mudar tudo em mim, tudo em mim. E o meu coração, o meu coração transformou, transformou. É tão bom, é tão bom. Eu não posso explicar o prazer, eu não posso explicar o prazer de sentir teu amor me envolver, de sentir teu amor. Quando estou ao pé da cruz, quando estou ao pé da cruz, diz pro teu Deus: eu só sei, eu só sei de uma coisa e vou lhe dizer, de uma coisa e vou lhe dizer. Simplesmente eu não posso, simplesmente eu não posso, e não sei viver, não sei viver sem o meu Jesus, sem o meu Senhor. Longe do Senhor. Não posso ficar. Não posso ficar sem tua luz. Sem tua luz. Eu quero dizer que amo só o meu Jesus.
sua luz. Eu quero dizer que amo só você, Jesus. Que eu amo só você, Jesus. Diz pra ele: eu amo só você, Jesus. E quem se viu tomada pela alegria da salvação, pela certeza dela e pelo Espírito de Deus, diga: obrigado, meu Jesus. Amém. E graças ao nosso Deus que reina e vive para todo sempre. A Ele honra, glória, louvor e domínio para sempre. Amém. Graças a Deus. Olha para o bispo. Se o teu problema era pecado e houve verdade no teu arrependimento, não tenha dúvida, perdoado foi o teu pecado. Mas por favor, vai e não peques mais. Amém? Para que mal pior não lhe suceda. E se a questão era sustentação, não tenha dúvida, até os teus ossos são fortalecidos. Amém? Quem é que teve uma experiência com Deus nesta oração? Bispo, eu tive um encontro com Ele. Faz assim. Então isso é só uma pequena amostra do que Ele quer fazer em você. Não fica ansiosa. É um passo de cada vez. É um dia de cada vez. Até que você perceba que a estatura de Cristo está formada em você. Amém? Quem está feliz? Quem se pudesse não ir embora? Ah, então fica. A casa é sua. É você que paga a conta? Ou não é? Quem é que mantém essas lâmpadas acesas? Quem mantém essa porta aberta? É você. A casa é sua. Amém? Volte para o teu lugar e volte cantando: não posso viver. Não posso viver. Longe do Senhor. Não posso ficar sem tua luz. Eu quero dizer que amo só você. Posso viver longe do Senhor. Só vocês. Sem o quê? Eu quero dizer que amo só você, Jesus. Te encontrar me mostrou direção. Teu amor fez mudar tudo em mim e o meu coração transformou. Que é tão bom, sim, é tão bom. Eu não posso explicar o prazer de teu amor me envolver. Quando estou ao pé da cruz, eu só sei, sim, eu só sei de uma coisa que vou lhe dizer. Simplesmente eu não posso e não sei. E eu não posso ficar sem o quê? Eu quero dizer que eu amo só você. Se você lembrar que é pra ele, sai mais forte, hein? Não posso longe do Senhor. Não posso ficar sem sua luz. Eu quero dizer que eu amo só o meu. E para sempre, né? E para sempre a gente vai com ele. Porque quem é de Deus, repita comigo, quem é de Deus não vai longe. Vai até o fim. Longe ou até o fim? Aí eu pergunto, dentro de uma reunião, se você despreza o momento da oferta, você foi longe ou foi até o fim?
Você foi longe. Ir até o fim dentro de um culto é cantar, é orar, é adorar, é prestar atenção na palavra, mas ter na oferta o mesmo carinho e respeito que você teve com toda a reunião. Porque o Jesus que pede é o mesmo que dá o Espírito Santo. O Jesus que pede a sua oferta para te prosperar é o mesmo que te cura, é o mesmo que une a sua família. E quem é dele, crê nele por inteiro. Amém? Então ela não muda de comportamento na hora da oferta. O fervor, o calor que ela trouxe para a reunião. Em todos os demais momentos, ele não se modifica quando chega a hora da oferta. Aliás, nem o semblante da pessoa muda, né? Você vê quando a pessoa não é de Deus, a reunião para ela é um show, uma maravilha. Até chegar a hora? Chega a hora da oferta, ela faz cara de velório. É, essa é a diferença de quem é de Deus e quem não é. Quem é de Deus se alegra com a hora da oferta. Por quê? Porque como Davi sabe que não tem nada mais glorioso e que não tem privilégio maior do que poder estar aonde? Aonde? Olha o que ele diz no Salmo 84. O pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si, mas eu os teus altares, Senhor Rei meu e Deus meu. Você vê quanta gente comemora a casa nova, o carro novo, né? A moto nova, a empresa nova. Davi comemorava o altar. Forte, né? Lindo, né? É lindo demais. Ele comemorava o quê? O altar. O que é escândalo para alguns, para Davi era motivo de gozo. Está aí, amigo, que está me assistindo no culto online. Se você tem aversão à oferta, saiba, você não é nascido de Deus. A diferença do nascido de Deus para o que não é essa. O nascido de Deus se vê privilegiado em poder ir para o altar. O nascido da carne se vê explorado quando tem que ir para o altar. Porque ele não é do altar. Quem não é do altar, não entende o altar. Não respeita o altar. Não crê no altar. Mas quem é de Deus, crê. A única coisa que entristece uma pessoa de Deus, na hora da oferta, são em dias que ela não tem nada para dar. Quando eu nasci de Deus, que era me ver de mau humor, aborrecido, não era quando eu recebia uma má notícia. É quando eu não tinha uma oferta para dar. Era a única coisa que me deixava furioso, era quando eu não tinha nada para dar. Porque quando eu tinha, independente do que eu tinha, eu me via como um privilegiado de poder ir para onde? Se enxergue assim nesta manhã, como um privilegiado. Se você tem alguma coisa para dar, ainda que seja a única ou a última coisa que você tem, mas se Deus te deu o privilégio de ter alguma coisa para colocar no altar, ainda que você tenha que fazer um desafio, uma prova hoje, porque você não poderia dar isso, mas se você tem alguma coisa para oferecer, te enxergues como um privilegiado. Amém? E com esse espírito e com esse entendimento, prepare agora, por favor, a sua maior e melhor oferta para Jesus, por favor. Se você vai precisar passar seu cartão de crédito ou débito para isso, como exige um pouquinho mais de tempo, corre lá, por favor, e já prepara com os pastores. Se você vai fazer um Pix ou uma TED, quem está aqui presente não precisa enviar o comprovante para aquele número. Eu disponibilizei um computador e uma impressora para que o povo que vem pessoalmente à reunião e vai fazer Pix, TED, DOC, né, transferência bancária, para que vocês possam imprimir e já colocar o comprovante no altar. Amém? Traz para mim o livro do autismo, porque na hora da gente honrar a Deus pela oferta, você que puder nesta manhã, tá? Não é no envelope não, envelope é uma coisa, oferta é outra. Você que na oferta puder dar uma oferta de R$40 para cima, eu vou lhe dar o livro Autismo, da dona Josi Boccoli, esposa do pastor Gustavo, que está em Israel, que no calor da obra, que na correria do servir a Deus, descobriu que o filhinho dela era autista. Sabe o que é isso? O filho do pastor autista? Porque entenda, demônios são hereditários, o Espírito Santo não. Um filho de pastor não nasce já batizado com o Espírito Santo. Ele vai ter que construir isso em vida. Então, acontece da gente ter guerras com os nossos filhos. E a deles era o autismo da criança. E ela ensina nesse livro como lidar e resolver este problema. E pelo alto índice de autistas no Rio Grande do Sul, seria muito bom que você se esforçasse para adquirir o livro, porque com certeza na tua família, vizinhança ou ambiente de trabalho tem um autista ou um parente de um. Você pode ter certeza disso. Amém? Então levante para os céus. Se você tem algum dízimo, voto ou pacto, levante na mão direita, por favor. E na mão esquerda, levante a maior e melhor oferta que você tem para Jesus. Repito,
Na hora da oferta, quem puder dar uma oferta de R$40 para cima, adquira o livro Autismo. É uma aula do que fazer para vencer isso. Amém? Levante aos céus. Feche os olhos, por favor. Meu Deus e meu Pai, eu oro agora com todos os dizimistas e ofertantes da Tua casa. Eu oro com aqueles que são colunas no Teu santuário. Meu Deus, não deixa faltar nada para aqueles que não têm deixado faltar nada para a Tua casa e para a Tua obra. Em Cristo Jesus, Teu Filho, nosso Deus, meu Pai, eu Te peço em nome do Senhor Jesus Cristo, faz honrar a fé do Teu povo, meu Pai, e glorifica o Teu nome santo e adorado na vida de todos eles. Diga que assim seja. Então, olha para o bispo. Todos os dízimos, ofertas, pactos, seria bom colocar aqui também. O Freitas, deixa assim o livrinho aqui do lado de vocês no altar. Do ladinho. Isso, a sacola do lado. E pega um cálice de óleo para você, um para o Sérgio e outro para o rapaz que está ali, por favor. Isso, bem rapidinho. Eu já vou fazer o seguinte, né? Como é o mês, não é um dia, é o mês do justo, eu vou consagrar dizimistas todos os 30 dias de junho. A pessoa apareceu com dízimo aqui, eu consagro ela. Se ela aparecer 5 vezes durante o mês com dízimo, eu vou consagrá-la 5 vezes. É o mês dos fiéis, é o mês da bênção. Amém? É o mês da bênção. Então, os pastores vão ficar aqui com óleo. Se você está entregando dízimo, eles vão te consagrar. E quem puder dar uma oferta de R$40 para cima vai receber o livro. Só o envelope da construção é que vocês vão subir o altar e colocar aqui, ó. E em cima do livro da construção, seu voto da construção de Uruguaiana. E aí o pastor Mateus vai lhe dar aqui uma etiquetinha autoadesiva. Você já escreve o seu nome e ele vai ser colado aqui no livro. Amém? Tá bom assim? Então, podem vir honrar a Deus com seus dízimos, ofertas, o seu melhor. E quem puder dar uma oferta de R$40 para cima, a cada R$40 que você possa sacrificar pela obra, é um livro que você vai adquirir. A senhora aqui está levando 5. Ó. A senhora quer doar? Então me dê, por favor. Me dê, por favor. Pastor Geraldo, leva para mim, por favor, e dê para 4 pessoas que não tiveram condição de adquiri-lo, por favor. Rapidinho. Leva lá para mim, por favor. Graças a Deus. Amém. Agora, pegue aí as fotos, as peças de roupa da família e a sua oferta de salvação pela família, como a gente faz toda quarta, toda sexta, todo domingo e toda segunda, por favor. Quem vai cumprir o voto da construção, bispo, já trouxe hoje o meu envelope de Uruguaiana. Você vai subir aqui no altar e vai colocar aqui, ó, em cima do livro, e o pastor Mateus, ele vai lhe dar uma etiqueta para você escrever seu nome e a gente colocar no livro dos construtores. Levante agora o que representa a família e o que você vai sacrificar por ela. Bem alto aos céus. Meu Deus e meu Pai, nós não aceitamos perder a nossa família para o diabo. Afinal de contas, nós não servimos a um Deus como outro qualquer. Em o nome do Teu Filho amado, meu Senhor Jesus, prospera a obra das mãos deste povo e salva a sua família. Aonde quer que esteja, o marido, esposa, filhos, quebra a pedra dura que está dentro dele, dela. E aonde eles estiverem, toca-lhes de maneira que se voltem para Ti. E que esse jornal Folha Universal, que esta criatura vai adquirir quando ofertar pela família, sirva para ganhar uma alma lá fora, porque quando ela sair daqui, ela vai dar esse jornal para alguém que está sofrendo. E quem crê, diga que assim seja. Amém. Pode vir à frente, honrar a Deus pela família e adquira o jornal Folha Universal, por favor. Nós vamos fazer a última oração. E por favor, não falte quarta-feira nunca mais em toda a sua vida. Tá certo, gente? Quem está saindo daqui forte e em paz de espírito. Amém. Fiquem todos de pé, por favor, porque eu só quero lhes passar uma última coisa. E nós vamos terminar a nossa reunião. 2 coisas especiais. E eu quero até falar, inclusive, para você que devolveu o dízimo hoje. E para você que já deu o envelope da construção. Nós vamos viver essa fé o mês de junho inteiro. Então, domingo agora, dia 5, na realidade, foi marcado para ser o grande dia da consagração dos fiéis e, ao mesmo tempo, a bênção do construtor. Preste atenção no que vai acontecer. Quando Abraão venceu a guerra contra os 4 reis, na realidade ele venceu contra 9. Porque aqueles 4 reis que ele venceu tinham acabado de vencer outros 5 e tomado todas as suas riquezas. E você sabe
que a lei da guerra determinava que o rei vencedor ou vencedor despojasse o perdedor em tudo que o perdedor tinha. Então Abraão tinha, por lei de guerra, o direito a tomar todo o espólio, todos os bens e riquezas daqueles 9 reis. Quando ele acabou de ter aquela vitória, olha o caráter de Abraão. O rei de Sodoma disse para ele: dá-me as pessoas e os bens fica contigo. Abraão disse o que para ele? Levanto a minha mão, ergo a minha mão ao Deus dos céus e juro que das tuas mãos eu não quero nada. Para depois você não dizer que enriqueceu Abraão. E em outras palavras, eu não vou tirar proveito da desgraça alheia. Eu sei que a lei da guerra me permite tomar tudo que vocês têm, mas eu não quero crescer em cima da desgraça de ninguém. Ou seja, como eu sou fiel ao meu Deus no altar, o altar me dá o que eu preciso, sem que eu tenha que lucrar em cima do sofrimento dos outros. Aquele rapaz era espetacular. O caráter de Abraão é uma coisa a ser copiada. Por isso que em Isaías fala: olhai para Abraão, vosso pai. Amém? Repita: olhai para Abraão, vosso pai, e para Sara, vossa mãe, que vos deu a luz. Ou seja, vocês têm um modelo de fé a seguir. Ou seja, quem é de Deus, quem é dizimista fiel, com todo respeito, não dá jeitinho, não faz contorcionismo para chegar onde quer, não tira proveito da situação, não cresce em cima da desgraça alheia, não passa ninguém para trás, não sonega. Quem é de Deus não enrola, quem é de Deus não faz gol de mão. Essa história de que os meios justificam os fins é conversa fiada de endemoniado. Pelo contrário, justificam sim. Por isso que os meios de quem é de Deus são os meios de Deus. É a fidelidade no altar e um caráter ilibado lá fora, que até endemoniado é obrigado a dizer: eu não gosto da igreja, eu não gosto do evangelho, mas eu tenho que admitir, fulana de tal, minha vizinha da direita ou da esquerda, é diferenciada. Eu vou falar uma coisa para vocês, eu posso falar? Olha o que aconteceu no Rio de Janeiro com um tio meu. Um tio meu ficou maluco, ficou meio neurótico. Ele era marinheiro de carreira e quando ele deu baixa, ele foi ser oficial de marinha mercante. Esse homem ganhava uma fortuna em viagens pelo mundo inteiro, só que ele era possesso. Quando minha prima, filha dele, completou 32 anos, ele violou a filha. A filha era mãe solteira e ele violou a filha. No desespero da minha prima, ao invés dela procurar a polícia, ela foi falar com os traficantes lá de onde a gente morava. A gente morava no passado. Eu já era bispo quando isso aconteceu. O que aconteceu? Os traficantes invadiram a casa do meu tio, puxaram ele pelo cabelo até o lado de fora e mataram a ele na paulada. Ele foi morto à base de pauladas. Minutos depois que ele foi morto, os traficantes pediram à minha prima o telefone da minha mãe. Minha mãe, obreira da Igreja Universal. Minha mãe hoje tem 72 anos. Eles ligaram e falaram assim: tia Bebel, que a maioria deles minha mãe viu nascer, né? Só que minha mãe, graças a Deus, hoje não mora mais na vila. Minha mãe prosperou, saiu de lá, a vida dela é uma vida digna. Eles ligaram para minha mãe e disseram assim: tia Bebel, eu chamo minha mãe de tia. Tia Bebel, para não ter enxame de polícia aqui, que a gente não quer polícia na vila, a senhora, pelo respeito que nós temos pela senhora, porque a senhora é diferente, tem permissão para vir aqui tirar o corpo. Mas eu quero dizer para a senhora que a gente matou seu cunhado porque ele estuprou sua sobrinha, tá? Você acredita nisso? Eles mataram ele a paulada, mas ligaram para minha mãe e disseram: a senhora tem a permissão para vir aqui tirar o corpo e cuidar do enterro, porque a senhora a gente respeita. É brincadeira? E minha mãe já não mora lá na vila há 20 anos. Eles ligaram para ela e disseram: a senhora é a única que está autorizada a entrar aqui para tirar o corpo, pelo respeito que nós temos para a senhora. Ou seja, como Abraão, a senhora é diferenciada. Amém? Nós vemos testemunho de Deus na senhora. Amém? Tem coisa mais gloriosa que isso? A Bíblia deixa claro que o mais glorioso de tudo não é o testemunho dos de dentro, é o testemunho dos de fora. E é isso que você tem que alcançar. O que é que eu tenho que alcançar, bispo Guaraci? O testemunho dos de fora, não é o testemunho dos de dentro, porque aqui diante dos nossos olhos todos vocês são bonzinhos e cristãos. Sabe quando é que fica claro que tu é de Deus? Quando até os filhos das trevas olham para você e veem Jesus em você. Esse era o espírito de Abraão. E eu pergunto: quem tem esse caráter?
precisa dar jeitinho? Quem tem esse reconhecimento dos homens e de Deus precisa dar jeitinho? Não precisa dar jeitinho. Então, por favor, tudo que você quer e precisa, conquiste por onde? E é por esse motivo que esse mês inteiro de junho vai ser um mês de quê? De fidelidade. Então, tanto para você que devolveu o dízimo hoje, como para quem vai entregar domingo e ainda não tem, eu vou dar um envelope, você vai fazer o contorno das tuas mãos, escrever dentro do contorno tudo que você precisa conquistar para glorificar Jesus. É fogueira santa, bispo? Não. A fogueira santa é só em julho. É dizimista fiel. Esse pedido vai ser levado ao Vale de Savé. Só que grampeado no envelope do dízimo, está o envelope da construção de Uruguaiana. Por quê? Eu vejo um privilégio para a gente, povo gaúcho. Porque a grande bênção de Deus para Davi foi exatamente porque ele decidiu construir casas para Deus. E eu estou profetizando isso desde que começou esse propósito. Quem me ajudar a construir as 4 igrejas que estão na fila de construção, Uruguaiana, Canoas, Leopoldina e Gramado, quem me ajudar a colocar essas 4 casas de pé, vai ficar rico. Eu estou profetizando isso desde que começou o propósito. Vai ficar rico. E aí o que eu vou fazer segunda que vem? Quando acabar o meu culto de manhã, eu vou levar os nomes de todos os construtores do estado para a Uruguaiana. Por isso que vocês têm que cumprir esse voto até o domingo, dia 5. Na segunda-feira, dia 6, quando eu acabar o culto, de 6h30 da manhã, eu pego a estrada com a minha esposa e o pastor Geraldo. Vamos para a Uruguaiana. À noite eu vou fazer o culto da noite de Abraão lá. Culto da prosperidade. Meia-noite em ponto. Eu vou queimar todos os livros do estado com os nomes e a data de nascimento dos construtores. Essa cinza vai ficar no altar. Quando a construtora for concretar a primeira coluna, os nomes dos construtores serão chumbados dentro das colunas. Nós vamos perpetuar vocês nas colunas da igreja de Uruguaiana. Vocês de fato serão colunas naquele santuário. Mas por favor, eu só vou colocar o nome de quem me ajudar. É justo. De quem me ajudar a colocar aquilo de pé. Quem deste mês de junho caprichar na sua oferta de construção. Eu não vou estipular valores, não vou fazer leilão. Mas eu preciso que pelo menos 1.000 de vocês, dentre os 11.000 que eu tenho batizados na catedral, a nossa ficha diz que a gente tem 11.000 pessoas batizadas nesta igreja. Algumas talvez até afastadas e me assistindo no culto online. Volta para casa, volta. E já volta fazendo parte disso. Eu preciso que pelo menos o dízimo dessas 11.000 pessoas, que 1.000 dentre vocês, me ajudem com uma oferta de R$1.000 para cima. Eu não vou ficar aqui perguntando quem pode, quem não pode. Não, eu vou dar um envelope para todos. Vai na tua força, o que você tiver de melhor ofereça. Mas quem puder fazer esta oferta especial, me ajude. Porque para nós da catedral, ficou a missão dos quase 6 milhões que vai custar a primeira fase, para nós da catedral ficou a responsabilidade de 1 milhão. Então eu preciso levantar aqui 1 milhão para a construção de Uruguaiana, só na nossa catedral. E eu conto com você. Posso contar com você? Para o que der e vier? E para o que vier e der? Posso contar? Então os pastores vão levar o envelope até você, por favor. E quem está no culto online, prepara o teu envelope em casa e escreve nele, ó. Envelope da construção. E domingo agora, se dirija à Universal mais próxima e entregue lá, por favor. Amém? Se você vive fora do Sul, aí é necessário que você deposite na conta da igreja e mande o comprovante para cá, por favor, através daquele número. E explique que é para a construção da Catedral de Uruguaiana. Aí você manda assim, quando o robô te perguntar, você fala, para quem é destinada essa oferta? Aí você fala para o robô, Catedral de Porto Alegre. Ele sabe que é para cá, o sistema é inteligente, sabe que é para cá e a gente vai conseguir colocar aquela casa de pé. Quem tem acompanhado a oração da meia-noite comigo? Quem tem acompanhado? Ontem eu orei do terreno de Canoas. Anteontem eu orei do terreno de Gramado. Sabe quanto estava lá? 2 graus na hora da oração, com sensação de -1. Misericórdia. Não tem roupa que tu coloque que segura o frio. Ele pede licença e entra. Ele pede passagem e entra. Misericórdia. Mas, pessoal, eu só senti o que eu senti lá nos Estados Unidos, nos 4 anos que eu fiquei lá. Nos Estados Unidos, quando eu chegava num lugar muito frio, eu colocava o pé fora do carro, parece que alguém apertava um botãozinho em mim, e instantaneamente a coriza fazia assim, ó. Tum! Aconteceu isso comigo em Boston, em New Jersey, em Nova York, em Chicago, no Colorado, que eu peguei -14, -17, -23 eu peguei de sensação térmica em Chicago, a coriza começa a cair na hora, assim, ó. Lá em Gramado, anteontem, foi a mesma coisa.
incontrolável. Mas um frio. Mas a gente estava lá. E a gente vai estar sempre lutando por você. Agora, viva essa fé com a gente. Amém? Respira essa fé com a gente, tá bom? Aos senhores e senhoras que estão no culto online, nos encontramos quarta-feira que vem. Que Deus os abençoe. A reunião está encerrada para todos os senhores do culto online.